Fala aí, gente. Falando sério agora, rapaziada, eu vou trazer pra vocês os top 5 melhores loadouts, tá? Cara, você vai amassar demais com esses loadouts, cara, sério. Então, deixa o likezão aí e vamos pro vídeo. Então, rapaziada, vamos começar aqui, mano, com uma das melhores armas, tá? A K-47, tá? Normalzinha, padrão. Ela tira aqui basicamente de perto, vamos ver. Inimigo atingido. Tira 26 de dano, tá? E na cabeça tira 45. Sim, é uma das melhores armas que tem, tá? E a galera usa cliquinho mesmo, ó. Assim, ó. Mano, cliquinho eu acho bem roubado, mano. Mas assim, é uma das melhores armas, tá? Eu vou mostrar o loadout pra vocês aí agora. Olhando essa arma aqui, mano, você vai usar aqui o compensador, tá? A mira, tanto faz. Você vai usar a mira que você quiser, tá? No cano, você vai colocar o cano Texas. Beleza. Isso aqui é a melhor AK-47. Não, não, não tem outra, velho. Por exemplo, empunhadura vertical estendida. A mira, como já falei pra você, tanto faz, tá? Tanto faz. Pode usar, mas aconselha 2x. Essa mira aqui de perto, 3x, 4x. Tanto faz, rapaziada. Em coronha aqui, você vai deixar em coronha. Não. Que nome difícil, tá desgraça, mano. Mas esse último aqui, tá? E as balas vai deixar em 60, beleza? Esse aqui é a melhor AK-47, cara. Não existe outra, mano. Não existe outra. Bem, o segundo loadout aqui, rapaziada, vai ser essa nossa Pela Venta, tá? Essa aqui é a minha Pela Venta Ultra. Faz a skin, tá? A skin. O jogo não é pay to win, então a skin tanto faz. Tá? Ela tira basicamente aqui de perto. Vamos ver. Tira. Atingido. É, 20, 21 também. 21. Na cabeça. 29. Beleza. É uma arma muito boa de perto, tá? Tem a decadência muito boa, olha só. Muito boa, ótima, perfeita, velho. Pra você jogar contra os inimigos aí, matar vários, tá? Então aqui no nosso P90, mano, você vai usar aqui o compensador na boca, tá? O compensador. Vai usar o cano estendido. Vai usar isso aqui, ó. Empunhadura pontilhada, beleza? A mira, tanto faz, tá? Você pode usar a mira que você quiser aqui, beleza? Aconselho usar miras de perto, tipo essa daqui, ou sei lá, velho. Usa as miras de perto. Aconselho. Ou sem mira mesmo, tá? Uma arma de perto. Aqui na coronha, você vai deixar essa penúltima aqui, ó. Apoio de bochecha, beleza? Apoio de bochecha, você vai deixar essa perfeita. A melhor P90 que você vai encontrar aqui no jogo, rapaziada. Deixa o likezão pra nós aí, tá? E inscreva-se no canal. Bom, rapaziada, a terceira arma, mano. Eu acho que eu vou mostrar mais de cinco armas, mas a terceira arma é a VSS, mano. E por que, pegou? Por que a VSS? Porque a VSS, ela é muito ruim. Não, ela não é ruim, cara. Olha só, ela tira. Vamos ver aqui, ó. Ela tira, Inimigo atingido. que eu nem vi, 34 de dano no peito. Tá basicamente aqui no peito. Não, 42 no peito, mano. E 59 na cabeça. É uma arma muito forte. Eu não vejo muita gente usando ela. Por que que o pessoal não usa ela? Porque o recoil dela é muito alto, ó. Vendo? O recoil dela é muito alto, mano. Então, basicamente, você pode ficar dando um cliquinho assim, ó. De longe ela é meio complicada, cara. Muito longe. Mesmo assim, mano, ela é uma ótima arma, tá? Aconselho você usar ela. Essa aqui é uma arma pra longe, mas pra média distância, tá? E longe. Se você acertar o tiro, você mata muito rápido. Tá? Esse aqui é o loadout dela, tá? Ela tem muita precisão aqui em alcance, tá? E outras coisas. Vamos lá. Esse aqui você vai usar o penúltimo, tá? Pode ser que isso aqui melhore. Mais ou menos. Isso aqui, se você colocar esse último aqui, o cano estendido, o perseguidor, vai perder mobilidade, vai perder precisão. Mas você vai ganhar mais recuo, tá? Você pode usar isso aqui também, tá? Se você quiser melhorar o recuo dela, pra ficar melhor, pra você acertar os tiros. Ou você pode usar isso aqui, tá? Que melhora bastante a precisão. Tá? O controle de recuo também. Tanto faz, cara. Mas eu aconselho esse daqui, que eu uso, tá? Sobre o cano, você vai usar o último aqui, beleza? Vou usar esse último. A mira, ela tem uma mira exclusiva, que é a 4x, digamos assim, exclusiva entre aspas, tá? Que é a 4x, mas você pode usar 6x também, você pode usar a mira que você quiser nela, tá? E na coronha, vai usar a última coronha de fuzil de precisão, tá? E que eu tô usando a munição incendiária, tá? Faz os caras pegar fogo, então é muito mais roubado, velho. Então eu aconselho usar isso aqui também, beleza? Agora, rapaziada, outra VSS. Como assim? Pô, você tá.
Mano, maluco, por que duas VSS? Essa VSS aqui, mano, é para perto, sim. Tem uma VSS para perto, tá? Um loadout que eu uso. Muito bom, tá? Pessoal, vamos ver aqui no peito. Inimigo atingido. Ela tira no 23 no peito, tá? 23. Na cabeça, tira 32. Ela é mais fraquinha, só que ela dá um muito tiro rápido, ó. Vendo? Os tiros dela é bem mais rápido. Olha só, velho. Se eu deleto o cara, olha só. Olha aqui. Ó, rapidão tu deleta o cara, meu amigo. Você tem que acertar os tiros também, né? Aí vai complicar um pouco. Tem que matar, mas vai complicar um pouco, entendeu? Então, esse é o loadout dela, tá? Você vai usar aqui também o cano tático, tá? O penúltimo. Vai usar sob o cano o último. A mira tanto faz, mas eu deixo sem, tá? Coronha, você vai deixar a última também. E aqui no carregador, isso aqui é importante. No carregador você vai colocar 30 disparos rápidos, beleza? E aqui por último, rapaziada, mas não menos importante, a URB. Sim, eu não uso muito a URB. Mas, pô, ela tá deletando demais, velho. Olha isso, mano. Tira para. Calma aí, deixa eu ver aqui, ó, no peito. Tira 28. Calma aí, na cabeça tira. Na cabeça tira. Vamos ver. 46, cara. Então, se você acertar tiro na cabeça, é muito deletante essa arma, cara. Olha isso. Tô meio ruimzinho hoje. Né? Tu tem que acertar os tiros também, né, mano? Não, mas ela é tipo assim, ela é melhor sem mira. Você atirar assim, ó, no hipfire, tá vendo? Bem melhor você atirar no hipfire, mano. Então, usa essa URB que você não vai se arrepender. Tá, vamos aqui no loadout, rapaziada. Deixa o likezão e inscreva-se no canal, tá? Olha, você vai usar esse aqui, ó. Silenciador leve, tá? No, na boca. No cano, você vai deixar esse penúltimo aqui. Cano mini 8,5, sei lá o quê, tá? Sob o cano, vai usar esse daqui também. Tá? O empunhadura frontal universal. E a mira, você pode deixar sem mira, tá? Mas eu não aconselho que você perde muita precisão sem a mira, tá ligado? Pode usar 2x também, ó. Essa daqui, ó. Aconselho, tá? Em coronha. Você vai deixar uma coronha pesada. Então, beleza? E no carregador, você colocar os 50, tá? O último vai ficar bem melhor, beleza? Esses foram os loadouts aqui do meu vídeo, rapaziada. Você não vai se arrepender de usar esses loadouts, cara. Treina no modo treinamento, beleza? Tamo junto. Comenta o que você achou do vídeo. Comenta o que você quer que eu traga aqui. Dicas de movimentação. O que você quer que eu traga? Então, me fala aí, beleza? Tamo junto, rapaziada. Comigo, começou com o Muito cara aqui, muito cara aqui. Todo mundo aqui, mano. Todo mundo aqui, mano. A galera. Quatro malucos. Lá em cima do meu canto. Matei um. Matei dois. Matei. Tô muito imunido. Ai, tô tomando tiro, não sei da onde aqui. Merda, velho. Inimigo avistado. Não, hoje pra mim já deu. Não tô conseguindo fazer nada. Caralho, tem muito cara aqui, mano. Peguei um corte, cadê vocês? Cadê vocês? Cadê vocês? Vou tentar salvar a Matamos os caras aqui, viado. Ah, a barriga finalizava ele, velho. Godlike. Ah, eu volto, Não comi nada hoje. Se eu morrer, já chama já outro. Matei, matei ele. Vou colocar a paredão aí pra vocês. Não dá, costa, viado. Ih, tomou.